Boteco 2016 vai arrebentar. Então, tá bom, cara. Média de 10 km, 10 minutos por quilômetro. 11 minutos, pode andar tranquilo. Galera, um minuto, hein? Ali. Ali pra quatro. Lá em cima, lá. Pegar esse novo membro que tá com a gente e chegar inteiro. Isso, e levá-lo até, ajudá-lo a chegar até o fim. Tá lá em cima. Vambora. Passa aqui, Lucas, espera aí. Deixa rolar. Partiu, galera. Quantos minutos a gente tá aí, Rodrigo? Estamos no limite. Quase acabando. Aí, ó. Não, só falta. Tá quase acabando. Nossa. Fala, Marinho. Subida no limite, hein? Prova boa, hein? Aqui. Aqui antigamente foi isso aqui foi a estrada dos colonizadores. Mas o Endureca é pra isso aí, pro pessoal cansar. Rapaz, isso aí já é o quinto ano que se faz o Endureca nas trilhas de Friburgo. Friburgo tem 180 km de trilha. E nós, em 5 anos, já fizemos Lumiar, São Pedro da Serra, Salinas, Três Picos, Amparo. E agora estamos aqui na Cascatinha. Descendo para Cascatinha, vindo de Cardinó.
É um rally a pé, onde os participantes por equipes ganham uma planilha para passar um domingo tirando uma ondinha na mata, fazendo uma trilha bacana e se confraternizando aí com a saúde. Isso que é o melhor, né? Tá no ritmo, cara, tem 3 horas e 7 minutos de prova. A gente já atingiu já 12 quilômetros e 600 metros, mais ou menos. Está no ritmo. Projeto de reflorestamento de espécies nativas da Mata Atlântica. Recuperação de nascentes. Proibida a entrada. Porra, não tem nada que te fala ali de... Não. Boa sorte. A 4 e 6, 4 e 6, corrido. A gente tem que fazer um tempo aqui agora. Vamos devagarinho. Não, peraí, segura aí. Planilha 4 e 10. Vamos ver, mano. Vocês é que tem que falar, cara, porque pra mim foi o melhor Endureco em termos de a trilha propriamente, né? Muito boa. Muito bacana o lugar. Vocês chegaram a ouvir o pássaro lá que eu falei? Filmamos, filmei ele. Você vai ficar mais famoso do que você é, mano. Porque o Saudade é único. É só lá mesmo que eles aparecem aqui. Região de Três Picos tem muito. Exato, entendeu? E lá você estava a 1.500 e poucos metros. Então, correu tudo bem. Pelo menos até agora. Ninguém se perdeu de novo, né? Não é uma competição mesmo, não é uma prova para ver quem se dá bem. É para participar mesmo, chegar. É um desafio, né? Que aquela subida lá do PC1 pro PC2 não é fácil, né? Mas chegou todo mundo, entendeu? Todo mundo seguiu a planilha que estava bem elaborada. Vocês sabem que parque que a gente está? Parque Juarez Froté. Não sabe, né? A gente está no Parque Municipal Juarez Froté. Por isso a gente terminou a prova aqui, porque eu acho, olha, foram 60 pessoas. Se 10% sabe que esse parque é um parque municipal e tem esse nome, deve ser muito. Entendeu? Então por isso que a gente traz o Endureco por esses caminhos que normalmente a comunidade não conhece. Entendeu? E aqui tem o rio, enfim. Aqui antigamente era um camping. Né? Camping Clube do Brasil. Camping Clube do Brasil, exatamente. Exatamente. E hoje é esse Parque Municipal Juarez Froté. Oi, galera. Que seguimos, hein? Teve gente que
não teve, não prestou atenção à planilha. Então, de repente, você estava seguindo e na planilha tem uma árvore à sua esquerda. Vocês colocaram, algumas pessoas colocaram a que estava do outro lado lá, a jabuticabeira. A primeira tarefa era a cerejeira, a pedra que está lá à beira do caminho, o Caledônia. Fizeram Catarina, Imperador, a propriedade é São Bernardo. Você passando, a porteira estava de que lado? Do seu lado esquerdo. E ela estava assim para trás. A samambaia lá naquela mata, aquilo lá é raríssimo, ela só sobrevive na penumbra mesmo. Aquilo é uma planta meio que pré-histórica até. Chama-se samambaia açu. O sítio, o nome do sítio, a gente vindo, o sítio, a placa estava à direita. E assim, no meio de umas árvores, de uma planta, sei lá o quê. É boa sorte. É. E a fêmea do bode é a cabra. É fibromar. E a última tarefa aqui na subidinha, no cantinho, é o São Jorge. Essas foram as tarefas, que, além da árvore, os livros que todos trouxeram também. A segunda colocada, eu até anuncio assim com o maior prazer que os caras são o maior barato, sempre dão uma força do caramba, e eu acho que esse ano, valeu, o que eles fizeram vai ficar mais legal ainda, até porque eles foram a equipe segunda colocada, MUVI. Boa! Fundem, parabéns, hein? Valeu, valeu! Parabéns! Valeu, valeu, galera! Valeu, foi a brincadeira aqui. Mais uma vez a gente leva um caneco. Mas o que vale realmente é a caminhada aí, o prazer da trilha, né? O prazer tá lá na natureza, compartilhar com os amigos aí, realmente é um evento que não pode parar. Nós tivemos essa ideia em dezembro, que aconteceu um evento teste que nós fizemos aqui para ver como é que seria a pista, né? Como é que seria a aceitação da pista e tal. E fizemos isso para a galera local, né? Para o pessoal daqui de Friburgo e algumas cidades vizinhas.
Já tive a oportunidade de correr muita prova no mundo todo, mas poucas vezes eu vi pista igual a essa. Ela é muito gostosa de andar, cansa, né? Subida cansa. Mas assim, ela cansa e te dá uns momentos, no momento certo tem uns trechozinhos para relaxar. Pode ver pelas filmagens aí que o cenário é belíssimo, né? Tem um visual muito legal, o lago, né? As trilhas, tudo muito bonito. E assim, o nosso relevo, né, ajuda muito, porque tem muita montanha, muita dificuldade, né? Que o pessoal vem em busca da dificuldade, né? Não é, não quer nada muito fácil, não. E eu acho que é bem propício assim, para a prática do mountain bike e outros esportes também, né, que eu acho que podem ser muito divulgados por aqui. Estou vindo agora lá de Araxá, vim na Copa Internacional, conquistei o top 10 lá. E agora estou vindo competir aqui. Semana que vem vou viajar para Minas, competir no Big Bike, prova bem reconhecida no Brasil inteiro, 1.600 competidores. Cara, a prova tá muito boa. Tipo assim, uma descida bem técnica, uma rampazinha ali, show de bola, tava voando igual um passarinho ali na rampa, né? É, o mountain bike tem duas modalidades distintas, né? O XCM, que é a maratona, e o XCO, que é um circuito fechado. Então essa prova é uma prova de XCO. Você tem um circuito fechado de 4 km, com obstáculo, rampa, né, subida e descida, e os atletas por categoria dão um número fixo de voltas. E o primeiro colocado, né, em sequência, ganha a prova, e aí você tem a classificação por volta. Agora é uma prova mais dura que uma prova de maratona, né? Mais pesada. Duas coisas que é muito importante no ser humano, se chama família e o esporte. Se o cara não tiver um esporte hoje, cara, ele não tem contato com nada, ele não tem uma boa família, ele não tem uma boa amizade, ele não tem uma boa saúde. Olha, Friburgo para mountain bike, para escalada, canoagem, é o paraíso. A gente está sentado em cima de um pote de ouro e não tem noção disso. Pessoas de outros estados vêm pra cá e ficam enlouquecidos. Eu acho que por a gente morar aqui, tá tão acostumado com isso, a gente não tem a real dimensão do que é, né? Mas é um lugar belíssimo, tem mais de... Friburgo tem 600 quilômetros de estrada, de trilha. Sempre em março, na segunda quinzena de março, e sempre valendo ponto do campeonato estadual. Né? Além dessa, vai ter uma prova em duas barras, que é uma prova de maratona, e vai ter uma prova inédita em três picos. Tem a supervisão da FCERJ, né, que é a Federação de Ciclismo, tem que ter o aval deles também para ver se correu tudo bem e tal. E a intenção é continuar, com certeza. Acho que por ser a primeira edição, acho que foi um sucesso. Tivemos 84 atletas inscritos, acho que se eu não me engano 80 compareceram. Acho que foi o primeiro resultado, assim, acho que foi muito positivo.